Olá pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês como pintar um criado mudo. No caso aqui trata-se de um criado mudo, mas é um móvelzinho que vai ser colocado no quarto da minha futura netinha que está chegando aí, né? Então é um móvel pintado com lâmina de madeira, com aplicação de verniz poliuretano, não é isso? Então, a seguir eu vou mostrar o procedimento, como fazer passo a passo. Primeiramente, então, para facilitar a pintura, eu vou retirar esse puxador. Note que tem um parafuso, é só soltar, evidentemente, depois de pintado eu recoloco. E as dobradiças da mesma forma, eu vou retirar as dobradiças, tanto a parte do calço que fica fixado no móvel, como a parte que fica fixada na porta. Isso é fundamental fazer para facilitar a pintura. Bom, como vocês já viram anteriormente em outros vídeos, né? Quem não viu aí tem outros vídeos de pintura. Primeiro passo aqui, eu vou passar um pano com álcool para tirar toda a oleosidade do móvel, marca de mão, enfim, né? Para facilitar ou para melhorar a aderência da tinta. No caso aqui, eu estou passando álcool, né? Pano com álcool. Mesmo porque eu já sei a procedência desse móvel. Agora, se você não souber, né, de que forma esse móvel foi cuidado no dia a dia, ou seja, se foi passado lustramóveis, por exemplo, né, você percebe pondo a mão no móvel, se ele tiver um pouquinho de aderência e tal, é que foi passado lustramóveis. Então, ao invés de fazer isso com álcool, esse procedimento que eu estou fazendo aqui, ao invés de fazer com álcool, você pode usar e deve usar, né, o thinner, ou removedor, enfim, algum produto desse tipo para retirar toda o resíduo, né, do lustramóveis, né? No caso, o lustramóveis, só para quem não sabe, ele cria uma película, ele tem, né, na sua composição, e cria uma película de silicone do móvel. Por isso que ele dá brilho no móvel, o pessoal passa porque ele dá brilho, né? Então, no caso, para dar aderência depois, quando o móvel já é aplicado lustramóveis, para dar aderência de tinta, é mais complicado, mesmo lixando é mais complicado, ok? Então você vai passar um pano com álcool em todo o móvel onde você vai pintar, em todas as partes, né? Esse é o primeiro procedimento, ok? Ok, próximo passo então, você vai fazer o lixamento. Então vamos primeiro eliminar todos esses cantos vivos que tem na peça. No caso aqui, estou fazendo na porta, mas é no móvel todo, claro, né? Então vamos lá. E veja mais ou menos o tempo que eu faço, que eu lixo essa porta, não precisa muita coisa além disso. Então veja lá, vamos lá. Quebra os cantinhos com a lixa. Observe, vê se não ficou canto vivo com a mão, ó. Não tem canto vivo. Aí você vai lixar a peça nesse sentido, no sentido do veio da madeira. Não precisa mais que isso, ok? É mesmo porque a peça já está acabada, já tem acabamento, né? Vai apenas pintar em cima do verniz, poliuretano no caso aqui. Passa um pano seco primeiro, tira o pó. Depois passe um pano úmido, né? A partir daí, faça isso em todo móvel, todo local onde for pintar. A partir daí passa um pano úmido, espera secar e depois pode iniciar a pintura. Bom, para lixar, eu dei o móvel todo, mais a porta, demorei cerca de 20 minutos, mais ou menos, né? Depois de tudo limpo, como eu falei, agora eu vou começar. Então eu vou começar primeiro pelo lado interno. Primeiro, que aí depois eu posso virar a peça, apoiar tanto de um lado do outro, não dá problema. E aqui também, né?
Então, vou começar a mostrar aqui, nesse ponto aqui, para vocês entenderem como faz. Primeiro com um pincelzinho, né, para fazer os cantos. Então, passa no canto aqui. Lá, o outro canto. Faça os de cima. Vai pingar um pouco embaixo, mas não tem problema, porque depois eu vou com o rolinho, né? Primeiros cantinhos, como falei. Pode até limpar o pincel aqui, não tem problema. E agora eu vou com o rolinho. No caso aqui, para esse tamanho de móvel, eu estou usando um rolinho aí com 9 centímetros, né? Não precisa ser maior que esse. Mesmo porque maior que esse, ele vai acabar atrapalhando. Vamos lá. Com certeza, esse móvel, pelo fato da madeira ser escura, né? É uma madeira avermelhada, parece mogno, né? Uma lâmina de mogno. Com certeza, uma de mão só não resolve. Vou ter que passar primeiro uma de mão. E depois que ele estiver todo pintado, eu vou passar a segunda de mão. Agora de levinho, só para espalhar. Primeiro eu passei um pouquinho de força. De leve, só para espalhar a tinta. Para dar cruzado aqui dentro, ó. Certo? Dá uma de mão cruzada. Mas tem dificuldade de acesso aqui. Então vamos lá. A parte de baixo já está. Vamos fazer a parte de cima. Cuidado para não pegar a parte de baixo aqui, que já está pintada. Não ponha nessa parte de pé aqui, ó. Não ponha. Eu estou fazendo de pé. Não ponha muita tinta, porque é fácil de escorrer. É uma lateral, tá de pé. Vamos lá. Aqui, ó. Posso ir no canto, não tem problema. Depois eu vou em cima. Como eu vou dar a segunda de mão. Não precisa lá muito capricho, só não posso deixar marca de rolinho, né? Primeiro espalho, passo a tinta, depois rolinho, espalho a tinta com rolinho de leve, só girando o rolinho, sem pressionar. Não caiu nenhum pingo aqui. Depois eu vou virar a peça e fazer o lado de cima. Veja, aqui no caso, para não ficar engrossado, você pode pegar um pano. Ou com o dedo mesmo, porque a base d'água é fácil de limpar. Tira o excesso. Depois corrige isso. Ó, tira o excesso. Ok? Agora eu vou virar a peça, vou fazer aqui dentro. Depois vou virar a peça para fazer a parte de cima aqui. Lembre que eu estou fazendo primeiro a parte interna. Tá bem? Vamos ao próximo passo. Bom, depois que eu fiz o lado de dentro. Vou fazer o lado de fora, o lado de cima agora, o tampo. Vamos ver. Caprichar aqui com o pincelzinho primeiro nos cantos. Vamos ver.
Bom, agora como já se passaram uns 10 minutinhos que eu pintei o tampo, eu coloquei essa peça em cima da escadinha, virada, vou fazer uma lateral com ela deitada, que é mais fácil. A outra lateral depois, não tem jeito, eu vou ter que fazer de pé, senão vai grudar tinta, claro, né? Não posso virar de novo para o outro lado. Então vamos lá. Espalhar essa tinta, passar essa tinta. Então nessa fase aqui, se apertar um pouquinho o rolinho, não tem problema. Ok? Na outra fase, quando for só para espalhar a tinta, aí tem que ser bem de levinho o rolo, né? Então vamos lá. Fazer cruzado agora. Ainda pode apertar um pouco o rolo nessa fase, não tem problema. Agora vai ser bem de leve, para não ficar marca nenhuma do rolo. Só para espalhar a tinta. Uma vez, de levinho, bem de leve, deixa rolar o olhinho, deixa ele girar, sem apertar. Opa! Pronto. Vou deixar aqui uns 5 a 10 minutos. Depois eu vou colocar a peça de pé e fazer a lateral de baixo aqui, que não tem jeito, vou ter que fazer assim, né? Tira só o excesso aqui, ó, com o pano, com o dedo mesmo. Só para não ficar escorrido no topo. Né? Bom, pessoal, como eu falei na parte anterior, depois eu fiz uma lateral com ele de pé, não é isso? O móvel de pé. E fiz os topos também, os topos da frente, ok? Então todo esse processo, não tinha como filmar ele todo, porque todo esse processo durou em torno de 3 horas, 3 a 4 horas, acho que foram umas 4 horas. Porém, é a somatória de todas as operações. Tem fase, tem que esperar secar um pouquinho para virar peça e tudo mais, né, para não escorrer. Mas eu tive que dar 3 demãos no móvel. Como a madeira é muito escura, até para dar cobertura, foram 3 demãos, né? Então isso eu fiz dividido em 3 dias. Então vamos colocar aí 4 horas somadas todas as operações em 3 dias, ok? Então tá aí, pessoal, prontinho, tá feito. Deixe seu like, né? Faça sua inscrição e deixe seu comentário ou alguma dúvida que você tiver, né? Pode passar pra gente através dos comentários que eu tô respondendo, até para dar algumas dicas de como fazer. Alguma dúvida que tiver, a gente pode solucionar aí, tá bom? Pode ajudar. Então, pessoal, deixe seu like, faça seu comentário, inscreva-se e até o próximo vídeo. Um abraço.